Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Só que para continuar nossa série de Batman Arkham Knight. E bora lá, mano, como eu vou sair daqui? Tá boa. Pensando bem, como o espantalho sabia que deveria ir atrás do seu departamento de TI? Eu não sabia que ela trabalhava para você quando atirei nela. Então dei sorte. Isso é chato, hein, mano? Na boa, velho. É sério? Eu mirei na cabeça. É, foi o Coringa que atirou nela, né? E deixou ela aí Ah, queria ter na uma cadeira câmera de de rodas. vídeo quando eu fiz a Bárbara ficar aleijadinha. Pobre Cusão, tipo, esse teve que se contentar Coringa com uma apresentação de maldito. slides. Sai de perto dele aqui, velho. Pelo menos aqui no ar ele não ficar junto, né? As marcas de pneus me levarão até a Bárbara. Posso usar o examinador forense do Batmóvel para segui-las. Beleza, temos que usar esse examinador. Vamos ver como eu faço aqui, ó. E aí, mano? Anda aí, carro. Ué, por que o carro não está andando, mano? Examinador. Agora foi. Beleza, só que eu preciso ficar usando toda hora. Do Cavaleiro de Arkham. Eu também, Mestre Bruce. Ele deve ter escolhido esse título por alguma razão. O Bruce sugere que comecemos. Arkham City. Acesse os arquivos de cada preso que foi solto após a morte de Hugo Strange. E Alfred? Senhor. Eles sabiam da Bárbara. Ative os protocolos de segurança da Batcaverna. Fique em segurança. Tá, eu vou precisar ir assim, modo de combate, mano, para ir ativando aqui esse rastreador aqui. Agora você sabe de mim e só precisa me encontrar. Mas Gotham é um lugar grande e tem um exército enorme entre nós. Estou pronto para você. Tá, vamos seguindo aqui, mano. Vamos que eu aproveito e vou matando esses caras aqui, velho. É isso, mano. Vai ser uma mina terrestre? A milícia armou um dispositivo enterrado profundamente na estrada. Sim, eu estou vendo. Dispositivos similares foram colocados em toda a cidade. Eu investigarei. Vai ser uma mina terrestre, velho. Investigue o dispositivo da milícia. Se eu destruir. Tá, não dá, vamos lá investigar então. Tem alguém por aqui. É uma bomba, Alfred, e bem blindada. Minha nossa! Nesse caso, não seria melhor o senhor se afastar? Vou configurar um link remoto no bate-computador e irei atacá-la com todos os vírus que temos. Assim que invadirmos, posso expor a central e desarmá-la com uma explosão controlada. Muito bem, senhor. Devo avisar que a milícia já posicionou uma frota de tanques não tripulados para deter o senhor. Não me deterão. Beleza, então não é uma mina, é uma bomba, né? Senhor, o envio do vírus desestabilizou o dispositivo. Se o senhor se afastar demais e perder a conexão, o dispositivo irá destruir tudo em um raio de 10 quarteirões. Ai, caraca! Tá, temos que defender o vírus, velho. Vai deter nada, mano. Boa. Não podemos nos afastar muito da bomba aqui. Alvo atacado. Sai fora daí, mano. Boa. Perdemos um, senhor. Boa. Ó, fora do alcance. Pronto. Beleza. Caraca, muita gente, maluco. O Batman derrubou um drone. Faça ele pagar. Mano, muita gente aqui. O Cascavel foi atingido. O Batman abateu um drone. Abati vários já.
Falta só esse, será? Ai, cara, não tô conseguindo acertar. Vai, vai, vai. Alvo alfa foi atingido. Calma, tô aqui perto, tô aqui perto. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Tá, azar minha bomba. Vamos lá, usar o guincho. E acelerar. Bom, tô acelerando, velho. Ah, tá. Temos que ir só aqui no comecinho, ó. Temos que ir levando energia, ó. Vamos, vamos. Igual fizemos naquele portão, né? Vamos, vamos, mano. Mais um pouco. Tá, vamos manter assim, ó. Se tivesse o novo controle já do Xbox, seria muito mais fácil, mano. Boa, velho. Deu certo. Você acha que acabou, Cavaleiro das Trevas? A cidade inteira está prestes a explodir. Tente desarmar os explosivos e vai encarar ainda mais os meus drones. Sabe, eu passei anos esperando e ninguém vai tirar isso de mim. Se tentarem, vão cair em um buraco. Senhor, aquele aviso foi transmitido publicamente. Suspeito que o Cavaleiro de Arden queira desencorajar qualquer intervenção externa. Caraca, tô vesgo mesmo, velho. Não acertei o cara. Tá, vamos continuar seguindo aqui, mano. Tá, vem Alfred, até aqui, ó. As pistas no Cavaleiro de Arkham indicam a Mergan Island. Baixa Mercy Bridge. Eu não posso, senhor. Estamos presos. A milícia deve ter se conectado ao sistema de controle do transporte. Preciso do ponto de acesso. Certo. Rastreando o tráfego de rede, parece que ele foi todo redirecionado para a estação Grand Avenue. É lá que estará. Seguirei a pé e assumirei o ponto de acesso. Entrarei em contato quando você puder baixar a ponte. Cuidado, senhor. A Miagni Island está repleta de drones e tropas da milícia. Beleza, vamos ver aqui, ó. Continue andando a pé até o ponto de acesso da milícia na estação Grand Avenue. E recupere o controle da Mercy Bridge. Tá, beleza. Vamos lá então, velho. Ó, subi de nível, vamos ver. Eu tenho pontos de habilidade aqui. Tenho 3 pontos de habilidade. Vamos ver. Combate eu já coloquei. Bate-traje também. Vamos ver. Lista de movimentos. Navegação. Combate. Vamos ver outra coisa aqui, ó. Melhorias batmóvel. Recarga da pós-combustão nível 2. Blindagem nível 1 é bom, blindagem nível 2 é melhor ainda, beleza. Estamos com o batmóvel agora blindado. Então, onde é que eu preciso ir, velho? Vamos tentar ir para cá. É o do outro cara. Outro cara? O espantalho tá trabalhando com milícia da quebrada. Pelo menos ele se acha o bonzão. Usa seu próprio batmóvel. Atenção, gente! Temos controle das pontes, mas o Batman pode e vai se adaptar. Fiquem atentos e observem o céu. Cheio de drone. Drone não, né? Cheio de tanques lá embaixo. Eles que chamam de drone. Tá, vamos continuar aqui, mano. Eu não posso sair aqui de cima, não. Senão eu tô lascado. Se eu for para o solo, eu não vou dar conta, não. Beleza. Tá, exatamente aqui, ó, que temos que ir, ó. A estação está infestada da milícia do Cavaleiro de Arkham. Tem que eliminá-los e encontrar o ponto de acesso que estão usando para invadir a rede de transporte. Que dá choque. Caraca, tem muita gente, mano. Na verdade são 8 inimigos, né? Não é tanta gente assim. Bom, estão armados, né? Estão armados. Vamos fazer o seguinte aqui, então. Vamos pegar aqui meu
Batarangue. O que aconteceu? Jogar em um. O que aconteceu? E já pular no outro aqui. Boa. Já era, vamos vazar. Subir mais um pouco, né? Tô muito baixo aqui, eu acho, hein? Vou dar uma olhada no cara que o Batman apagou. Perdemos de vista, vejam se temos baixas. Tá, mais dois ali, vamos esperar um pouco. Mais três, na verdade. Deu mal. O morcego não tem dó. Balas muito menos, vamos pra cima. Deixa o cara, não podemos a bobeira. Tá, vamos ver se eles se separam. Ó, tem um descendo. Continua procurando. Temos que guardar essa posição. Se perdermos o controle das pontes. Tem outro descendo aqui? Não, se o cavaleiro matar primeiro. Bom, esse daqui também tá descendo. Tem um ali do outro lado, hein, mano. Vou lá pegar ele. Ah, não. Eu fui muito do lado. Pegar esse aqui? Tá sozinho aqui, velho. Sobe, sobe, sobe. Boa. Vou ficar de boa aqui. Pera aí, eu não sei nem se eu matei aquele cara ou não. Tô achando que eu não cheguei a matar ele, não. Beleza. Como ele conseguiu pegar outro? Ele tá fazendo a gente de conta. Tem quantos aqui? Dois. Ó, um subiu. Não dá pra ajudar ele. Vou pegar esse daqui, ó. Tem algo se mexendo lá embaixo. Nossa, o cara me viu? Tem alguma coisa se mexer embaixo do piso. Não, nada não. Um rato ou algo assim. É. Ó o rato aqui. Vamos, vamos, morre rápido, mano. Os caras estão em choque, mano. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Tem um aqui em cima. Tem um drone aqui, ó. Um helicóptero, na verdade. Vamos. Fala que tem um helicóptero aqui em cima agora, velho. Tem mais um aqui, ó. Porque eu não posso mais ir para o lado aqui. Calma, vamos com muita calma. Este aqui é o quarto. E o que a gente vai fazer para bater nesse cara? Pegamos quatro, faltam quatro então. A gente não pode fazer nada aqui, se espalhem e encontrem ele. Vamos esperar eles se separarem aqui. Ai, caraca, ele suas grades, não. Usando carga termobárica. Vai sair da grade. 3, 2, 1. Nossa. Tá, saí. Saí, mas tô escondido aqui, velho. Acha que o cavaleiro escapou? O cara aqui em cima. Batman recuperar o controle da rede. Ele vai matar a gente de qualquer forma. Ah, não. Posso voltar aqui pra baixo, será? Boa, voltei. Se acham soldados, façam isso valer. Vamos pegar esse daqui, ó. Vou olhar na grade. Ai. Tem alguma coisa lá embaixo. Por enquanto, nada. Boa. Boa. Esse golpe de multi-intimidação é muito bom, velho. Beleza. Aquele drone não prestou, nada prestou. Tomar cuidado com os drones, velho. Tem só mais um? Ah, só tem aquele ali, velho. Eu tenho medo, aberração. Vou pegar ele. Boa, mano.
peguei todos. Eu não esperava menos. Depois de eliminar os homens do Cavaleiro de Arkham, vou usar o terminal do Uplink para baixar as pontes. Tá, onde tá esse terminal agora, mano? Preciso achar o terminal, o problema é que eu não sei se esse helicóptero, esse drone que está passando por aqui, ele pode me ver. Não sei nem onde ele está, na verdade. Tá, vamos ver se encontramos. Ó, exatamente aqui, ó. Isso não é o trabalho da Bárbara? Ah, claro, tanta emoção que eu quase esqueci. Você acha mesmo que o Jimbo vai te perdoar se salvar a pele dela? Ele é rancoroso, morcego. Você deveria saber. Alfred, eu reativei os controles da ponte. Excelente. Estou reiniciando a rede agora mesmo. Esqueçam os batalhos. É hora de encarar seu verdadeiro inimigo, Batman. Minha nossa, é quem eu estou pensando? Enigma. Entre em contato quando estiver tudo pronto na ponte. O que é o que é? Por que o homem morcego visitaria um orfanato abandonado? Ed, querido, você me confundiu com o Robin. O grandão e eu não somos tão próximos. Oh, já sei! É por causa do que acontecerá com a sua amiga Felina se ele não chegar a tempo. Jogaram o Cavaleiro das Trevas atordoado? Você não esperava por essa, não é? Isso acontece porque você não é páreo pra mim. Edward Enigma, o charada. Isso mesmo, intelectual. Achou que eu fosse esquecer do nosso último encontro, Cavaleiro das Trevas? Você me humilhou. Eu sei que não vai me derrotar desta vez. É absolutamente impossível. Você não é capaz, eu já venci. Zombarei das suas tentativas de resolver minhas charadas. Me erguerei triunfante sobre o seu cadáver ensanguentado. Enquanto a luz fraca se esvai para sempre dentro da sua mente toda. Seu último pensamento será descobrir como ele desobede. Venha para o orfanato, detetive. Ou ela morrerá. Beleza, o charada pegou a mulher gato, então temos que ir lá tentar salvar ela. Deixa eu só ver se eu estou indo para o local certo aqui. Tá, ó, vá até o orfanato do charada para resgatar a mulher gato. Beleza, tem um helicóptero ali, velho, o problema é esse. Ai, caraca! Que isso, mano? Caraca, que susto da porra, mano. Nossa, velho. Na boa, que susto que eu levei, velho. Estava esperando levar susto do Batman, não. Na boa. Caralho. Tá, vamos ver, ó. Orfanato. Tem um helicóptero aqui. Orfanato é ali embaixo, hein, mano. Tá, aqui em cima pelo menos não tem nenhum capanga dele. Vou só dar uma olhada aqui, ó. Como você chama um cara que acaba com você? Não se... Herói, é isso mesmo. Eu não entendi. Quer acabar com o morcego? Esquece o espantalho, duas caras, pinguim e todos esses idiotas. O Nick é que tem um plano. Cara das charadas? Eu não boto fé nisso. Pode acreditar. O QI do cara é absurdo. Se você quer pegar o Cavaleiro das Trevas, tem que ser esperto. O Nigma é mais esperto do que todos vocês juntos. Se ele é tão esperto, por que o morcego ainda tá solto? O Nigma tem um plano. Você vai ver. Se não acredita, pergunta pra mulher gato. Ela tá lá, amarradinha, esperando o morcego vir salvá-la. Aí começa a diversão. Eu tenho que confessar, morcego, é bom estar de volta. Gotham não é a mesma sem mim, não é? Quer dizer, o espantalho, o maior vilão da cidade? Não por muito tempo. Tá, elimine todos os capangas, exceto o informante do charada.
Sei lá, que é um informante dele. Cara, pra gente trabalhar. Quer dizer, ele fala um pouco demais, mas mesmo assim. Quer saber o que eu mais adoro nos bombeiros? Eles correm na direção do perigo. Bom, não sei se é aquele, mas vamos pra cima, velho. Deve ser o de azul ali, né? O de verde. Caralho, o cara me jogou longe aqui, mano. Será que eles aqui, ó, interrogaram? O Charada está com a mulher gato. Me diga por quê. Eu juro que eu não sei de nada. Eu só amarrei e deixei ela lá dentro. Por quê? Qual é o jogo do Enigma? Não faço ideia. Só trouxe ela pra cá e coloquei um daqueles troféus por perto. Foi isso. Você tem que acreditar em mim. Acredito. Beleza, locais de charada. Vamos ver. Vá até o orfanato. Ah, estou aqui no orfanato já. Temos que entrar aqui, ó. Bom, ela está na câmera ali, ó. A cara do charada aqui, né, mano? Olha ela ali. Batman, é melhor que seja você e que esteja arrependido. Fique parada. Você está bem? Perfeito. Que garotinha não sonha em ser a isca do seu robusto cavaleiro das trevas? Estamos indo embora. Você pode até ir, mas eu não. Ah, os dois participantes finalmente chegaram. Esta noite, rapazes, temos charadas em abundância. Mas antes, deixe-me apresentá-los minhas belezinhas de assistentes. Ai, cansei de depender da última escória que arranjava nesse submundo totalmente desinteressante de Gotham. Que é isso? Por que depender da ajuda de outros quando você pode projetar, programar, estruturar e fabricar? Vamos jogar com a mulher gato também. Sozinho. Então isso é bom. Vou jogar com ela depois. Golpe duplo de equipe. Olha que louco. Ah, mudei pra ela, hein? Tem um golpe especial dela. Caraca. Ela é muito forte, velho. Ela é bem forte, mano. Caralho, mano. Gostei de jogar com ela, hein? Desta, detetive, mas é a maior diversão que terá esta noite. Veja, Cavaleiro das Trevas, esta exuberante perversa felina está com uma nova e brilhante coleira. A cada desafio que completar, você vai receber uma chave. Se juntar todas as chaves, a gatinha estará livre. Se tirar a coleira antes da hora, então vai fazer um grande boom. Mas não se desespere, Cavaleiro das Trevas. Você já realizou um desafio. Vamos ver quanto tempo demora para transformar um bom início em um vacilo e cair. Pegue aquele carro movido a foguete e siga para Chinatown, detetive. Seu segundo teste lhe espera. Bom, ela está então com uma coleira aí, né, que vai explodir. Voltarei em breve. Você vai voltar rapidinho. Caras como o Ed me deixam em paz até eu começar a ser boazinha com o morcego. É, temos que fazer esses desafios então, senão ela vai explodir, velho. O que é? Uma porta leva a lugar nenhum. Quando você tenta abri-la cedo demais. Cedo demais. Mas que porta é que eu vou, mano? Que é essa? O que está esperando? Vou ter que te mostrar minhas garras? Eu tô tentando achar a porta. O que é? Quando uma porta leva a lugar nenhum. Quando você tenta abri-la cedo demais. Será que é pra voltar onde eu estava? Voltar por onde eu entrei? Batman, mas eu não estou com paciência. Boa, exatamente. Calma, já volto. Calma que eu já volto, mano. Senhor, recuperei o controle das pontes. Bom trabalho. Entrarei em contato quando estiver na Mercy Bridge. Que foi sequestrada? Ou a amiga incompetente que se deixou ser sequestrada? Pessoalmente, eu veria a sala mortal que o Ed projetou. Bom, bora lá então. Ele teve muito trabalho. Ô, Coringa, para de encher o saco, maluco. Além disso, não podem... Onde é que eu preciso ir aqui, mano?
Volte para Merson Bridge e continue rastreando o veículo do Cavalão. Cadê a missão da Mulher Gato aqui? Não, aqui ó, Vingança no Charada. Complete o teste em Chanatal. É. Salvar totalmente. Um desafio abaixo de Chanatal. Certo, Enigma. Vou jogar seus jogos e vou vencer. A vida de Celina depende disso. Beleza, bora lá então, mano. Até Chanatal. E tentar aí, né? Vencer esse enigma do charada, esse maldito charada. Vamos lá, mano. Caraca, mas é bem longe, hein, velho? Chanatal. Estou indo voando, pois eu acho que é mais rápido. Ai, caraca! Nossa, tem vários drones por aqui, mano. Tem vários drones por aqui, velho. Nossa, tem uma galera aqui em cima também, ó. Onde é que eu preciso ir, hein? Acho que era ali mesmo, hein, que eu tinha que ir. Ai, caraca. Tomando muito tiro, mano. Vamos ver se era ali mesmo. Não, não era ali, não. Tá, temos que continuar aqui, ó. Caraca, os caras estão muito espertos. Tá, exatamente aqui, ó, que temos que ir. Vamos ver o que rola aqui, mano. É a porta aqui do Charada. Cuidado, é um chamaram o Batmóvel. Vamos lá, mano. Quero ser mais uma corrida, né? Como foi aquela primeira que fizemos. Ora, ora, Cavaleiro das Trevas. Quer mais? É humilhante, não é? A oportunidade de vislumbrar minha grandeza, a percepção do quão insignificante e indigno de ser notado você realmente é. Estes testes são minhas obras-primas, detetive. Quando eu derrotá-los, se tornarão monumentos à minha genialidade. E provas da sua estupidez. Multidões de crianças se espremerão neste elevador ansiosas para ver o lugar onde o Cavaleiro das Trevas foi derrotado. Ah, e elas não entenderão nada, é claro, mas viram. Beleza, mano, bora lá. Será que todas as charadas dele são relacionadas à corrida, mano? Isso aí, eu tô achando que sim, né? Estão dando uma ênfase maior aqui no Batmóvel. Vamos ver. No mesmo lugar? Tão elegantemente simples que até você consegue compreender a lógica. Deve fornecer energia para esta placa, detetive. Tá, fornecer energia para essa placa. Como eu vou fazer isso? Será que eu posso sair do Batmóvel? Não posso. Já não sei muito bem o que fazer, velho. Tentar seguir aqui. Sabe, Cavaleiro das Trevas, eu acredito mesmo que você nunca vai conseguir decifrar esta. Caracas, aqui é complicada mesmo, hein, mano. Ué? Sinto quando contemplo o tempo que levei para derrotá-lo. Tá, temos que, velho. Tem tempo não, acho, né? Ah, não, Batman. Parece que você...
Você está apegado demais àquele seu extravagante tanque para resolver. Eu acho que eu preciso subir aqui. Ah, eu posso sair do carro? Ah, eu posso sair do carro, acho. Peraí, vamos sair então. Olha, eu não sabia, eu sei que tínhamos que ficar no Batmóvel. Vamos ver. Isso aqui parece ser bem complicado, hein, mano. Tá, eu preciso dar energia para aquela placa.